Nota de falecimento. Os familiares da senhora Maria da Conceição Oliveira, conhecida Maria de Tiana, cumprem o doloroso dever de comunicar a todos o seu falecimento e ao tempo que convidam ao sepultamento que acontecerá hoje às 5 horas da tarde, saindo da residência da família na comunidade de Gameleira, onde seu corpo está sendo velado, passando pela igreja de São João Batista da comunidade de Gameleira e seguindo ao cemitério daquela comunidade. A família enlutada agradece a todos pelos atos de fé e solidariedade cristã. Com imenso pesar, anunciamos o falecimento e sepultamento da senhora Maria da Conceição Oliveira, conhecida Maria de Tiana.